Olá pessoal, conversar com todos vocês sobre um tema muito importante. As medidas preventivas que o governo do Maranhão, a exemplo de praticamente todos os governos estaduais, adotaram visando a evitar a expansão do coronavírus no Brasil. Uma medida de responsabilidade baseada em orientações técnicas, científicas dos profissionais de saúde. Eu desejo o mais rapidamente possível que essas medidas preventivas excepcionais sejam suspensas, sejam revogadas. É claro que eu desejo que o mais rapidamente quanto possível a vida de todos nós possa retornar à normalidade, a economia funcionando, o comércio funcionando, as escolas em aula. Mas eu não posso decidir isso sozinho. Vocês me conhecem, sabem que eu tenho seriedade, compromisso, responsabilidade. E acredito em uma gestão baseada em parâmetros técnicos. Temos um comitê científico com médicos infectologistas e tenho consultado também as entidades representativas dos profissionais de saúde, notadamente as entidades médicas. E todas elas afirmam que, neste momento, é necessário manter as medidas de distanciamento social, evitar a circulação de pessoas, para que com isso nós possamos prevenir situações muito tristes, trágicas, terríveis, que estão acontecendo em outros países do mundo e em outros estados brasileiros. Por isso mesmo, pessoal, nós vamos manter as medidas na próxima semana e é claro que ao longo da semana que vem, à luz dos dados concretos, examinando a realidade dos números, da expansão ou não da pandemia do coronavírus no Maranhão, eu irei tomar novas decisões, sempre levando em conta a necessidade de compatibilizar o princípio da preservação da vida com as justas reivindicações que tenho recebido de setores econômicos. A vida em primeiro lugar, a vida de todos nós, preservar o sistema de saúde. E tão logo seja possível, acreditem, o mais rapidamente possível, eu irei tomar a iniciativa de, mediante o diálogo com as entidades da área de saúde, ouvindo a sociedade, podermos retomar o mais rapidamente possível uma situação que todos nós desejamos e que nós possamos nos encontrar a todos e fazer o Maranhão continuar a crescer na trajetória correta que nós desejamos. Não é hora de extremismos, não é hora de agressividade. Não é hora de achismos, é hora de ter equilíbrio, bom senso, ponderação e ouvir os especialistas na área de saúde. É isso que eu tenho feito em defesa da população do Maranhão.